Eu gostaria de dizer que algumas palavras do meu amigo Juvaldo Quinzeiro, lá pelos idos de... Não trouxe nada escrito, né? Mas a gente tem uma longa caminhada. Lá pelos idos dos anos de 1900 e quanto, Juvaldo? 70 e alguma coisa? 79, nós nos conhecemos, não é? Ficamos amigos na quinta série ginasial. É? Olha quanto tempo, né? Na quinta série ginasial, na escola Gonçalves Dias, Juvaldo lembra muito bem disso. E aí nós conversávamos, ainda criança, ainda garoto, né? Nós conversávamos sobre o mundo de então, né? Ainda era o que? A ditadura militar, né? A gente não tinha muita informação acerca disso. Éramos crianças, né? Mas a gente sonhava com um mundo melhor, um mundo diferente naqueles idos, né? De 1900, final ali dos anos 70. Eis que chega os anos 80, e aí nós ainda nos tornamos amigos, né? Ele foi para uma outra escola, e também ficamos em escola diferente, mas a gente sempre se encontrando. E aí nós começamos a falar sobre cultura, sobre música. Eu sempre interessado em música, e ele em literatura, em poesia. Eu também em literatura e poesia também. E o Juvaldo escreve uma peça de teatro, né? Uma peça de teatro, né? Depois eu escrevi uma peça de teatro e tal, vamos encenar e tal. E como é que é? Aí ele me mostrou os papéis, aí chegou com tudo debaixo do braço, assim, daquele jeito, né, de adolescente ainda, né? Mas nós já com nossos 18 anos, né, ali já chegando à idade adulta, e aí nós fomos encenar essa peça de teatro, né? A Vida de um Gari. É? E aí a gente, nós fomos então atrás dos atores, né? Fomos nos tornar atores, ele escritor, né? Me convida para ser um dos atores principais dessa peça de teatro. E nós então fomos recrutar algumas pessoas, amigas, né, da escola, que estudavam com a gente, das salas de aula, né? E convidamos essas pessoas. E fomos então conversar com o diretor do SESC Caxias, do Centro de Estudo Superior de Caxias, que na época era o professor Aloysio Bittencourt. E ele então nos cedeu o auditório, né, da UEMA em Caxias, para encenar essa peça, para os ensaios. E lá nós realizamos os ensaios da peça A Vida de um Gari. E por incrível que pareça, no dia da estreia, né, todo mundo nervoso, nós convidamos todo ali os alunos. Nós éramos o que? Estudantes já do ensino final do ensino médio, já no ensino, começando o ensino superior, né, no ensino médio, né, Juvaldo? Ainda no ensino médio. Saímos pelas escolas de ensino médio, ensino fundamental, pela própria UEMA, convidando as pessoas para a estreia da Vida de um Gari. E, para nossa grata surpresa, o auditório ficou super lotado. E nós, e agora, né? Então, a apresentação foi daquela forma, foi um sucesso. Foi excelente mesmo, né? Recebemos assim muitos aplausos, nós muito jovens ainda, e levamos a peça para outros lugares, para outras escolas, né? E aí foi o início, né, daquele sonho, né, do Juvaldo, de ser um escritor, de ser um poeta, né?
E claro, não, eu não tinha nenhuma pretensão ainda de representar e nada. Eu gostava de cantar, de fazer música, enfim, de cantar, né? De cantarolar por aí. E daí, passado alguns anos, nós aí, juntos ainda com um grupo de